MC Rafa Silva Danadão, pra tocar no paredão. Diretamente da suíte Mandala, a melhor e maior suíte do Brasil, Motel Açaí. Vem comigo. Rafa Silva tá trazendo a nova revolução. Bote a mão no joelhinho, batendo o bumbum no chão. Se você já aprendeu, pode ficar à vontade. Vou chamar o bom seguida com o solinho da sacanagem. Celsista, a melhor empresa de consultoria ambiental. Vem, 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 vem. Lourdes Elias, potência. Vai no chão. Chupa ordinária. Chupa, boca de veludo, vai gostosa. João Victor CDs. Potência. Joilson CDs. Olha ela, bora galera, bora começar o vídeo agora. Chamouzinho tá ali, eu vou já dar uma volta. Aí eu passei aqui na volta do JF logo, passei na casa do JF pra gente me ver o somzão tocando de novo. Aí eu vou já dar uma volta, eu vou num sítio ali que os meninos vão testar um Celta, o Celta debochado, eles vão botar o Celta pra tocar lá na alta. Aí eu vou dar uma voltinha lá pra me ver como é que vai ser. Espera só o JF chegar de novo, me deixou sozinho aqui, ó. com a Bob aqui, pelo menos ele deixou cerveja ali no freezer pra me pegar, ele falou. Eu tô sozinho aqui com a Bob dele aqui, ó. Aí eu vou ver lá o Celta debochado tocando. É num sítio aqui perto, eu só vi, porque eu tô sem som. Ver se eu filmo o som dos caras, né? Da galera aqui de perto. Aí vai dar certo, galera. Ficar aqui escutando a Bob do JF aqui por enquanto. Enquanto ele chega, ele foi. Acho que ele ficou bem comprar cerveja e foi dar uma volta. Do nada eu apareço na balada. Eu sou da cachorrada. Eu amo a cachorrada. Começa a balada. Começa a malvada aí, ó. E assim acaba com esse olho que a novinha não aguenta. A novinha senta, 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 vai. Senta, senta. Senta, senta. Rabetão no chão, desce novinha com a mão no paredão. Rabetão no chão, novinha fica louca pra quicar o rabetão. Pau! Estourou, papai, o promocional aí, ó. Vamos embora, moço. O JF não é mais não. Saiu, agora eu vou na casa do menino ali, ver se eu mexo no som dele. Ele pediu pra me regular o som, ó. O Manel falou pra me regular o som dele lá, do amigo dele lá, do irmão dele. Eu vou ver lá se eu passo menos uma basezinha lá, só pro som tocar bacana. Eu não sei regular não, mas dá pra mim fazer o Blake. Vou lá agora. Bora lá. Bora pro vlog hoje. Hoje esse é o vlog. Vlog show. Bora, Manel. Arrocha, mano. Chamar aqui no grave, mano. Bato Batista.
suspiros profundos. Lazy Som, volume 31. Se é Lazy Som, a minha fé condensar. Bora, Manel! Cadê o LED, moço? Vou dar uma rochadinha, velho. Tava conversando aqui, esqueci do trabalho, ó. Não pode esquecer do trabalho, não. Bora ligar o LED, ó. Que o do grave aqui já tá apagando. Terminar aí, tu vai ter que ir pra lá de novo. É porque a fita do LED do grave é antiga. Mas vai dar certo. Uhum. Bota a fita nova. O Josué do LED te patrocinou. É mesmo, vou comprar o Josué. Porque eu botei o nome dele lá no painel, viu? Tu botou o nome dele no teu painel? Botei o nome lá no painel. Até muito sem vergonha, pai. Eu não sei o que fazer não, né? Pior que eu também botei no meu, ó, rapaz. Vamos ter que meter a roupa no Josué agora. É, Josué, é bom que ele bota LED de graça pra nós. Não é possível. E o no meu quem vai botar é ele, que eu não vou ter trabalho pra fazer o meu, não. Fala que tu tá nessa caixa de média aí. Fosse ele, já tinha terminado o som todinho. Ah, pai, eu faço não. Quer comer a boia do Josué, né? Não, que é isso. O Josué aprendeu a ficar depois comigo. Rapaz, agora tu quer ser o professor do Josué, não tem como não. Olha, é sério. O Josué é o rei. Os meus aprendeu a ficar depois comigo. Eu perguntava, ei, mano, como é que é isso? Não, tá certo, tem que perguntar, senão não aprende, né? Ô menina, você quer quebrar? Quebra aí. Ô menina, você quer sambar? Samba aí. Ô menina, você quer quebrar? Quebra aí. Chica aí que o Bardora não falando sobre o samba aí. Se você quer rolar, volta por cima de mim. Me manda,
tudo quebrando. Cheguei, quero ver todo mundo. Chama aí, uma mão na cabeça. Deixa a mão na cinturinha. Deixa a mão na cabeça. Deixa a mão na cinturinha. Deixa a mãe. Ah, swingueira tá gostando demais. Todo mundo tá achando bonita, curtindo mais. Vi os meninos fazendo a nova dança que é uma delícia. Rapaz, tu tava sentado aí, eu não sabia o que tava fazendo aí não, ó. Tu tirou foi o grave. Tem uns parafusos aqui ainda. Tu vai tirar ou tu vai colar, doido? Tem que tirar colado não, Não? Cola só aqui, porque já tá rasgado mesmo, tirar é pior. Cola só aqui, ó. Se tirar é pior mesmo. Tirar é pior, porque aqui tá tudo coladinho, ó. Foi só aqui, aí mete na colazinha devagarzinho, ó. Mete aqui até fechar. Eu pensei que ele tava fazendo outra coisa, ele nem meio de pegar o choque. Não, Ele tá afogando, tá tirando o grave, ó. Aqui, ele tem labirintite. Tava falando de tu, ó. Na energia solar. Ele tem labirintite. E aí, ele tem labirintite. Ele não pode... Ele fica todinho, se ele ficar... O baixo do som, ele fica todinho, ó. Olha, ó, tu botou o som pra tocar faz tempo, que é isso aí mesmo. A barata tava fazendo, era a menina ali dentro. A barata tava progredindo ali dentro. O tanto de barata, ó. As asinhas delas. Morreram tudinho, não aguentou não. Porque faz tempo que ele foi tocado mesmo pra valer, ele. Vai ver que ele tinha botado pra troar. Olha o cartão aí, ó. Só não pode ser poder, que é pra não usar caô. E pra não chamar de amor, Eu vou te chamar de amor. Vai amor, senta amor, chupa amor, tu me amor. Vai amor, senta amor, chupa amor, tu me amor. Põe amor. Agora toma. Mano, divulgações. Istambul, Brasil. Que foi, Manel? Poeira vai dar na minha cara. O veneno de barata aí, ó. Chama! Opa, então o Josué. Rapaz, o Josué é o diabo mesmo, né? Aumentar. Tá lá no portão. Ele tá brigando comigo, hein? Vai botar meu Vambora, Manel. Cadê minha chave? Rapaz, já deixei minha chave, não sei nem onde foi. Bem aqui, ó. Eu vou lá de uns meninos lá ver o som deles. Na hora. Aqui tá tudo ok, show. Obrigado aí, viu? Valeu. Sua força, viu? Nadinha, você nem mexer. Sim. Ei, Manel, eu passei na tua casa, tá com uns 3 dias. Tava com o som lá na frente. Aí eu fui lá embaixo. Aí eu voltei, não tava mais não. É porque o Michael, eu fui guardar o som. Aí eu ia já filmar o som do Manel, mas eu vou filmar depois. Não marcar. Depois não bota pra gerar um fluxo mesmo doido. Vai gerar ele lá.